ever meet your boys, and they are two celebrity boys, guys. Yeah. You know, twins, Gal Gadot, you know Gal Gadot, Wonder yeah. Woman? Yeah. She's a Wonder friend. Woman! Yeah. Esse é o meu! Esse é o meu! Ah, Luiz! Não diga! E quem é esse? Eu gravei melhor com esse! E quem é esse?